Olá amigos, bem-vindos a mais um vídeo de Carro 2. Bom, então aqui começar os trabalhos aqui, jogando com os veículos numa aventura em vídeos, tá? É melhor fazer vídeo porque fica mais organizado pra vocês, eu vou jogando, seguindo. Eu fiquei em dúvida se eu começava pela ordem de veículos ou pela ordem de fase, mas é melhor começar pela ordem de fases, porque é mais fácil de eu fazer logo de uma vez assim, só numa fase só, sabe? Aí depois eu vou na cidade, na montanha, vou começar aqui pela floresta. No campo já foi todos no campo, né? Então vou de novo. Embora tem veículo que eu não fiz nem 1000 metros, nem 2000, né? Mas depois eu tento de novo e a gente vai banhando aqui na floresta. Começar pelo carro esportivo nesse vídeo. Aqui pelo carro esportivo, vamos lá. Não vou assistir a missão porque não preciso de moeda, não. Então, e quem tá gostando do vídeo, não esquece de deixar o like aí, né? Muito importante pra saber se vocês querem que eu poste talvez no meu vídeo com frequência. Eu botei isso aqui e vou ver como é que faz. Se for mal, eu não posto mais. Aí também e tentar ir mais longe que der aqui, né? Porque o mandamento é assim, você tentar ir mais longe que você puder. Pode ser 3.000, 2.000, 4.000, 5.000, mas tem que cuidar pra não acabar tá fácil. Porque esse carro aqui não tem pode ser superior, né? E eu vou começar a gravar vídeo pra vocês dia 20 semanal, tá? Porque como eu só tenho 2 vídeos pra postar nesse momento que eu gravar esse vídeo. Eu só tenho 2 vídeos pra postar de Rio Claim. Pronto. E se tiver algum barulho aí de banda tocando aí, porque aqui na minha cidade tá com um baile aqui do lado do meu, mas eu queria gravar esse vídeo, então eu vou gravar. Eu tô gravando aqui 9 da noite, quase 10. Aí vai acabar 4 horas da manhã. Então eu vou esperando 4 da manhã, eu vou estar dormindo, obviamente. Vamos lá. Vamos lá. E deve ter equipe, não dá por enquanto, porque a equipe que eu tô, ela só assina a vídeo equipe na quarta-feira, pô. Eu vou gravar na quarta-feira pra postar na quinta, sendo que na sexta já começa o outro, né? Então ela vai ficar inútil o vídeo, inútil. Tem que postar no máximo na segunda-feira. Entre sábado e segunda-feira, mas porque senão, né? Eu vou tentar, vou ver se eu consigo entrar em outra equipe. Aqui, né? Eu tô pensando em criar outra conta no jogo, sabe por quê? Eu vou ficar pra vocês depois aí no live. Mas porque vai que um dia seja banido do jogo por engano, porque eu perdi minha conta. Aí tem outra pra jogar, né? Então
Eu tava pensando em outra conta, mais calma aí, tá? Também não é assim não, tem que explicar, tem que pensar bem direitinho, porque né? Tem muita coisa assim pra jogar. Então ainda vou pensar se eu fazer isso ou não. Ok, né? Ó, tô indo longe aqui, já. Estou indo bem longe até. Lembrando que eu faço live de time toda semana aí, mas eu vou parar. Vou ver, porque a live de time tem também, né? Mas eu sei lá. Eu vou focar nos vídeos só. Assim, vocês vão fazer vídeo pra não passo, não, né? É porque live é bom que eu posso jogar live mais de 1 hora assim pra não passo. Mas eu podia jogar em off bastante, né? Pau passo. Também não é todo mal, não. Deixa eu ver se isso. Eita. Eita, isso aqui. Ah, já estamos com 7 minutos de vídeo. Tô vendo aqui que passa voando, né? Chegando aqui, passa voando. Lembrando que uma coisa aqui é que você fez com o CCV, tá? Eita, passou uma moto dando grau ali, ó. Não sei se tá, mas passou uma moto. Passou uma moto, deve estar dando grau para dar uma hora passou. Mas eu não posso fazer nada, galera. Meus vídeos assim eu gravo. Eu tenho que gravar num lugar que tem silêncio, mas... Ó, tanto que eu tô deixando o volume de jogo um pouco alto. Pra vocês escutarem, né? O jogo um pouco para não ficar aquela barulho toda. Mas eu tento colocar assim. Pra não ficar tão zoado, né? Mas B2, se tiver passando alguma coisa aí, desculpe, porque eu só tenho que fazer com isso. Mais pra frente, se eu realmente for ganhar dinheiro com o YouTube, eu vou ter que fazer outra forma de poder melhorar meu canal, né? Mas por enquanto não. Só ficar, né, ganhando dentro da cidade mesmo. E aí tá agora, né? Tá bom. Assim, eu faço miniatura, né? Mas eu não edito vídeo não, tá? Eu só gravo vídeo e envio. Não edito não. Eu faço miniatura pra ficar um pouco chamativo, né? Mas a coisa é melhor. E talvez isso prepare, porque esse vídeo aqui você mostrou mais de um jeito, a maioria, né? Porque os veículos aqui, dependendo do veículo, eu vou bem longe. Tipo essa aqui eu tô bem longe com ele, né? Então, dependendo do veículo, eu vou. Mas aqui não pega, cara, vai embora dando aqui no meio, né? Senão no máximo aí eu vou pegar. De jogar com o código, mas eu vou continuar, mas não com diferença. O código eu vou gravar esse vídeo, eu acho.
longe. Eu vou tentar postar mais vídeos diversos, mas aí eu vou tentar mais pra frente. Sabe um veículo que eles vão fazer verso, é o Fórmula versus o Super Carro, né? Vou ver. Cara, tô gostando demais de jogar o Climb, sério, o Climb. Eita, aqui ruim. Olha, acabou, né? Não acabou. Mas fui longe. Bem longe. Eita, faz só 8 aqui pra conseguir. Tô quase aqui chegando aqui, né? Eu vou chegar, cara, logo. Eu vou jogar com tudo, vai chegar logo aqui. Aí o próximo vai ser a moto, eu acho que eu vou gravar. Não sei quando é que eu vou gravar, se vai ser ainda hoje. Mas beleza, então é isso aí. Esse aqui é o vídeo aqui de hoje no Carro Esportivo na Floresta. Aí tem na cidade, na montanha, não tem cara, tem muita fase, mas eu vou evitar ficar gravando muito vídeo pra não, né? Embora como eu vou postar bem menos vídeos, eu vou testar logo essa semana. Porque sábado eu vou jogar em live. E eu vou upar o passo em live, né? O passo eu terminei. Mas eu vou jogar em live os passos e o sábado também vou completar. Então eu vou postar mais vídeos de climb, né? Então a vídeo vai ter vídeo de Rio Climb jogando uma aventura. De evento semanal ainda vou ver, mas eu vou fazer, eu acho também. E também vídeo de novidade do server de Rio Climb vai continuar normal, tá? Mas assim, tá pra fazer gameplay upando passa em live mesmo. Beleza? Essa galera, até mais e fui.